Tecnológico? Cansou de ser imbundado pelo vendedor de loja? Quer saber todos os paranauês tecnológicos? Quer manjar pacas de smartphone? Saia da imbundolândia! Deixe de ser um indiano falsificado! Seja membro ou leve um membro! Seja membro patrocinador! E tenha contato direto com o Dr. Reclama para esclarecer as suas dúvidas tecnológicas.
Vamos pra cachoeira, Rafael? Cachoeira? Vamos! Passa, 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 Maria.